Fala aí galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal HHS Engenharia. Fazia um tempo que a gente já não fazia um vídeo, né pessoal? Então eu resolvi fazer um vídeo aqui rápido, dando continuidade ao curso de sonoplastia aí. É um vídeo que nós vamos dar uma quebrada no que a gente já viu até agora, tá? Não estava dentro programado para agora, mas eu já vou aproveitar que eu estou aqui e vou passar para vocês um pouquinho aqui, tá? Eu vou mostrar para vocês aqui um pouquinho aqui do som da minha igreja, tá? Que é onde eu estou frequentando, onde eu estou trabalhando no som, né? E a cada dia a gente, graças a Deus, tem melhorado cada dia mais, tá? Eu vou mostrar para vocês aqui o posicionamento de microfone que nós utilizamos, de caixa de som, a mesa de som, tá? E se você tiver alguma dúvida, algum comentário em relação ao que está aqui, o que eu tenho aqui, por que está desse jeito, coloca aqui nos comentários, eu vou estar respondendo para vocês, beleza? Então, sem perda de tempo, vamos nessa! Bom galera, para começar, essa aqui é a mesa de som, tá? Então, cadê a mesa? Essa é a mesa, tá? A gente fica sentado aqui. Vocês podem ver, nós estamos no altar, tá? Nós temos aqui, ó, duas caixas de retorno da Maqui de 12 polegadas. Nós temos aqui alguns pedestais, tá? Temos no caso aqui 5 pedestais que nós utilizamos durante os cultos, tá? Todos os backs utilizam os pedestais obrigatoriamente, tá bom? Nenhum canta, né, louva com os microfones na mão, beleza? Por que isso? Para que a gente venha a ter uma captação melhor da voz de cada um, tá? Aqui pessoal, eu tenho a nossa mesa de som, tá? Essa aqui, para quem não conhece, é a XR18. Vocês podem falar, nossa, mas que bagunça. E aqui são bastante cabos, tá pessoal? A gente não usa medusa mais aqui. Nós temos a mesa e todos os cabos saem diretamente dela, tá? Para quem não sabe, a XR18 é da Behringer, é uma mesa digital, tá? Então a gente controla tudo pelo computador, ou pelo tablet, ou pelo celular, beleza? Então aqui eu tenho os nossos cabos de microfone, tá? Vocês podem ver aqui que eles são XLR fêmea, tá? E lá na ponta lá é XLR macho, beleza? Nunca utilizem cabo para microfone P10, tá? Não é o correto, beleza? Para quem não sabe, P10 é esse cabo aqui, tá? Ele não foi feito para sinal de microfone, ele foi feito para sinal de instrumentos, tá? Não vou entrar em detalhes, que eu só estou mostrando para vocês. Aqui nós temos um power click, tá? Por enquanto nós estamos utilizando somente para bateria. Isso aqui, para quem não sabe, é um amplificador de fone de ouvido, tá? Então eu jogo um sinal da mesa lá atrás e aqui sai o fone de ouvido para os músicos, tá bom? Eu tenho aqui uma caixa de som da AliEx, não recomendo, tá pessoal? Foi uma compra insatisfeita que a gente fez, não passou por mim essa compra. Não é uma caixa muito boa, tá? Não recomendo aí para vocês não, tá? Mas enfim, a gente utiliza ela como caixa de retorno para os músicos, tá bom? Temos aqui um Direct Box, que é o nosso sinal, a nossa próxima videoaula, né? Falando sobre Direct Box, eu vou mostrar e explicar melhor para vocês na videoaula. Mas só para resumir, aqui eu entro com a ligação do baixo, tá? Ou da guitarra, né? Entra aqui o instrumento e sai aqui para a mesa, tá? Porque isso a gente modifica a impedância do instrumento e limpa o sinal também, tá bom? Já tivemos problemas ligando a guitarra diretamente na mesa, sem o cubo, tá? Porque
A XR18, canal 1 e 2, ele permite que, utilizando o P10, a gente ligue diretamente o baixo ou a guitarra, tá? Mas ele fica um zumbidinho da guitarra, tipo, e o guitarrista falou assim pra mim, é normal isso daí, tá? Não é, galera, não é. Então, o DirectBox, além de tirar ruídos, né, ele modifica a impedância para que você tenha um sinal melhor na mesa de som, tá? Por que ele tira ruído? Esse botãozinho aqui, ó, Lift GND, tá? No Lift você desliga o aterramento do DirectBox e no GND você liga o aterramento do DirectBox, tá? Então, se eu deixo no Lift, ele faz esse e se eu coloco no GND, eu ligo o aterramento do DirectBox e tiro esse ruído, tá? Não somente um mas qualquer ruídos, tá bom? Certo, pessoal? Então aqui eu tenho também a bateria, tá? E aí eu tenho aqui um fone de ouvido, da AKG, que eles usam como fone de ouvido de retorno, tá? E tem um cabo aqui, ó, que é P2, que ele sai daqui, dá a volta aqui e vai até a mesa lá, tá bom? Deixa eu mostrar pra vocês a mesa um pouquinho melhor aqui, ó. Tá? Pra vocês verem, são bastante cabos, tá? Beleza? Não vou entrar em detalhes com a mesa porque não é esse o intuito do vídeo, beleza? Então aqui eu tenho, ó, como eu falei, duas caixas de retorno no teto, tá? De retorno aqui. E aqui eu tenho mais uma, porém essa daqui é da Liax também, é uma das antigas que a gente tem. E aqui ficam os ministros, tá? Essa caixa aqui é somente para os ministros aqui. Aquelas duas lá são retorno para todo mundo que está aqui no altar, com exceção de quem está no aquário da bateria, né? Deixa eu mostrar para vocês o aquário aqui. Pessoal, para quem sabe aí, esse aquário não é um aquário que está correto. Também fizeram sem me avisar, né? Não me consultaram para estar fazendo, somente foi feito. Melhorou o som em relação ao barulho da bateria, mas não era o jeito correto de estar fazendo, né? Também não vou entrar em detalhes, mas o aquário de bateria ele tem que ser feito sem paredes paralelas e o chão tem que estar mais alto que o chão normal, né? O chão do aquário tem que estar para cima e tem que ter revestimento dentro da parede quanto fora, né? Então ainda vou estar fazendo alguns ajustes para estar melhorando isso daqui. E pessoal, por dentro deve ser feito com lã de rocha, tá? No caso aqui eu mandei comprar lã de rocha, compraram lã de PET. É diferente em relação à acústica, é diferente, porém mais barato, né? Melhorou, mas ainda vamos descobrir o resultado ainda quando a gente colocar microfone na bateria. Ainda não montamos ainda. E como vocês podem ver, pessoal, aqui é um salão grande, alto. Então o nível de reverberação daqui é muito alto, tá? A gente tem muito problema com eco aqui. E a solução que eu teria para cá seria fazer acústica, mas a acústica é caro e nós não temos dinheiro para isso ainda. Galera, como vocês podem ver, eu tenho uma caixa aqui e outra caixa lá, que é para a nave da igreja. São duas caixas da Mackie de 15 polegadas e cada uma delas eu não lembro a potência correta. Então não vou falar para não falar besteira, tá bom? Mas são duas para toda a igreja, tá? Então, pessoal, quero que vocês... Deixa eu virar a câmera aqui. Então, pessoal, eu quero que vocês me falem aí, comentem aqui nos vídeos o que vocês acharam do som que nós temos hoje aqui na igreja. Se você tem alguma dúvida, alguma pergunta relacionado a posicionamento de caixa, relacionado a tudo que eu mostrei aqui,
tirem as dúvidas aqui e comentem aí o que vocês têm aí na igreja de vocês, qual problema que vocês têm também. Eu quero saber, quero poder ajudar vocês, tá? E quero também compartilhar já, aproveitando antes que eu esqueça, foi criado um grupo no WhatsApp, onde eu vou estar ajudando você aí com os problemas que você tem na sua igreja, tirar dúvidas, né? Tudo que você precisar eu vou estar te ajudando, tá? Eu vou deixar o link aqui embaixo, você pode acessar. Não é um valor que eu vou estar cobrando de vocês, tá? Pelo suporte, tá? Seria um valor para você ajudar aqui o canal, porque dá trabalho para gravar os vídeos, dá trabalho para a gente conseguir conteúdo e mostrar as coisas para vocês. Eu tenho que parar as coisas que eu tenho para fazer, né, para estar gravando os vídeos, né? E eu quero ajudar você a melhorar o som da sua igreja. E para isso eu preciso de um tempo também, eu preciso parar meu serviço, né? Então, queria que você me ajudasse, entendesse o valor que eu estou cobrando aí para te dar esse suporte, todo o suporte que você precisar, via WhatsApp, via telefone, né? Seria de R$20 por mês, tá? Você pode pagar no mês, se nesse mês você sanar todas as suas dúvidas, não precisar de mais nada, você vai lá, cancela sua assinatura e beleza, tá bom? É só uma ajuda, mais de custo mesmo, espero que vocês entendam, tá bom? Eu quero ajudar vocês, não estou cobrando, mas eu preciso que você me ajude também com as minhas despesas, tá bom? Para eu poder parar o meu trabalho e gravar mais vídeos para vocês e tirar as dúvidas de vocês aí no dia a dia, beleza? Então, pessoal, acessa aqui o link, faça parte aí desse grupo e vamos lá, vamos melhorar o som da nossa igreja, porque para o nosso Deus tem que ser o melhor. Nós temos que ajudar com que a palavra seja divulgada, nós temos que ajudar com que o louvor, a adoração chegue aos ouvidos da igreja, dos membros, de forma boa, audível, para que eles venham entender completamente o que está sendo pregado, o que está sendo louvado e adorado. Amém? Então, fique com Deus e até a próxima!